just perfect, even me. Os guri, pai! Ei, come on, Eduardo Inácio! Ei, mano! Ei, cara! Você é o cara, viu? Você tem a senha, você é farolzinho, mirabolante, vai do raio! Tá bom, meu brother? Olha cá, vindo com essa alienígena! E como é que tu já comi foi? Agita a milha pra me curar do coronavírus! Fica imune! Não, viado, motor! Peço um senhor, irmão, muito obrigado, na abraço! A galera que vê os vídeos mirabolantes aí, cê tá doido, mola doido pro carro, morrendo com essa alienígena, cara. Uah. É, moço, mas eu tava olhando filmar aqui, moço, o cabo tem que ter a senha pra filmar daquele night. É, os ninjas davam 5-3 aí, ó, o povo tem a senha, viu? Sabe que isso, o canal dos globalizados, hein?